Oi, gente, Vânia passando no canal hoje, meus amores. Eu quero mostrar para vocês a nossa receita do sabão de 80 litros. Já tem 4 meses que eu gravei essa receita, já tá no ar. É uma receita fonte de renda para várias famílias. Eu tô com a metade do sabão, guardei para mostrar para vocês como. Ai, José, vamos desenrolar como que ele fica com o passar dos dias. Sabe que a Vânia enrola a língua e desenrola ao mesmo tempo que com vocês. Gente, ele tá numa grossura maravilhosa. E eu gravei um vídeo também ensinando a como afinar esse sabão, caso queira, né? No meu caso, eu quero ele como tá aqui, tipo mel. Mas tá o vídeo aí, gente, na descrição. Você entrou agora, não tinha assistido esse vídeo ainda, o link tá na descrição de como fazer o sabão de 80 litros e tá fixado no topo aqui nos comentários desse vídeo. E aqui também, aonde eu, gente, dei uma afinada em 3 litros do sabão de 80 litros, tá na descrição também. Lá eu tô passando dicas de você afinar até 80 litros de sabão. De repente você usou uma gordura saturada, seu sabão ficou gelatinoso, tem como. Mas antes de começar a receita, já peço a você que se inscreva nesse canal, ative o sininho, pois o nosso canal tem vídeos novos todos os dias, meus amores. Já tem um membro também. Vai lá, se torna membro do canal e vai descobrir que tem 3 benefícios. E tá aqui o nosso tambor. E a gente vai aflorar, porque a gente vai chegar aqui pertinho do tambor para mostrar para vocês, meus amores do céu, como que o sabão tá. Eu já vou estar pegando uma jarra. Eu vou abaixar. Vou abaixar aqui no nosso tamborzinho. Olha isso, gente. Ó o meu que o menino tá. Olha a grossura do nosso sabão. Gente, 4 meses. 4 meses que esse sabão tá aí no canal. É um vídeo campeão. É um vídeo que eu tá todo mundo fazendo. Vânia, eu tô apaixonada. Olha o mel que ele tá. Então, a receita que eu falei pra vocês, eu afinei 3 litros dele, gente. Mas, eu prefiro ele concentrado. Por quê? Ele concentrado assim, olha isso. Eu vou gastar pouco, né, gente? Eu não vou precisar pôr uma grande quantidade na máquina. Mas ali eu tô ensinando a afinar esse sabão. Sem ele perder eficácia, né? Isso que vocês querem, né? Falar, Vânia, é isso que eu quero. Eu quero afinar, mas o meu, gente, eu não vou afinar. Esse restante aqui vai ficar dessa forma. Gente, não tem baba, não tem gosma, não tem nada. É muito bom, né? Foca em mim, cameraman! Gente, é perfeito, né? Um sabão desse porte aqui, a gente guardar. Eu falei, eu vou guardar pra voltar. Com o passar dos dias aí, para os meus seguidores ver, né? Principalmente quem faz para vender. É muito bom, né? Passa tanto tempo lá, nossa, Vânia. Gente, e outra coisa. Ó, vamos soltar o sabão. Vamos aqui. É, muita gente acha que esse sabão precisa de conservante. Não precisa. A própria soda conserva esse sabão por 12 meses. Mas se ele passar aqui 12 meses assim, ela vai perder. Não vai perder. Entendeu? Então, é muito bom, né? A gente tem um sabão nesse porte, sendo que o canal não tem, né, gente? Só esse sabão nesse porte. Tem um omo de 55 litros, tem um omo de 55 litros de coco, tem um sabão de 55 litros de álcool. A gente tem várias receitas enormes aí no canal, né? Detergentes transparentes também, de 40, 50 litros. Então, dá para todo tipo de renda que você quer fazer para vender. Falar, Vânia, eu vou ter renda com de 40, com de 50, com de 80, com de 70. Então, a gente tem vários vídeos aí dando, né, possibilidades para nossa economia doméstica e para vender. E agora eu vou mostrar o outro ali para vocês. Vou levantar, gente, aqui no nosso mini estúdio. Olha aqui os 3 litros que eu falei para vocês que eu afinei, gente. Olha que maravilha. Olha aqui. O meu cameraman vai chegar aqui de pertinho. Olha o tanto que ele afinou, é o mesmo sabão. Ó. Gente, fala, mano, você acabou com isso. Não acabei não, gente, não acabei. Por quê? Nesse vídeo aqui, eu queria mostrar que dá pra afinar sem o sabão perder o poder de espuma. Foca em mim de novo! Gente, sem perder o poder de espumação, porque é isso que a pessoa quer, né? Eu acrescentei um ingrediente, não foi água, viu? Fala, foi água que você tacou ali pra afinar ele, não foi água. Vai na descrição, clique aqui no link para vocês descobrir o que, que eu usei aqui para afinar. E vou mostrar, olha que tá aqui, gente, ó. A nossa panelinha ecológica já tá bem velhinha, tem mais de 3 anos que eu uso aqui no canal.
Então, é possibilidades, né? Para quem não tem as panelas, né, meus amores? Fazer para todas as receitas. Porque antes de despejar, foca aqui, menina. Olha isso, gente. Olha quem tá aqui. São receitas aqui que eu fiz. Olha isso, esse sabão aqui, gente. Quase que eu não consigo colocar ele nas formas. Eu usei o sabão do mercado. É uma receita incrível. Tá plastificado, ó. Eu sempre coloco o excesso, gente, pra sustentar as barrinhas. Se for fazer, né, pra vender, então ficou muito bonito. Olha isso. Ó, aqui eu ainda vou passar uma agulha pra tirar o ar. Esses arzinhos que dá aqui, ó, nem precisa. Ó, tem que deixar. Esse aqui já é outra receita, é um sabão de maçã. Esse aqui entrou sabão de coco, gente, artesanal. Esse aqui é um sabão glicerinado. Só esse sabão, no dia que ele entrou, voltou, tá voltando repaginado pro canal, sendo gravado aqui as receitas antigas, né, no nosso estúdio. Só esse vídeo aqui, no dia que ele entrou no ar, há 3 anos atrás, ele bateu 1 milhão de visualizações só na prévia dessa receita. Então, gente, é perfeito, viu? Essas receitas também, assim que todas forem pro ar, a gente vai colocar aqui na descrição pra vocês, fazerem, né? Falar, nossa, Vânia, no único vídeo você trouxe o sabão de 80 litros, trouxe aqui como afinar qualquer sabão, né, caseiro, mostrando as receitas aqui com sem soda. Ah, só essa aqui, gente, que é com soda, viu? Essas 3 aqui todas são sem soda. Então, sendo assim, é perfeito, né? Pra gente economizar. E vou virar agora. Vamos virar? Pra vocês verem. Vocês viram a grossura que tá lá? E agora aqui, gente, olha isso. Gente do céu, olha isso, olha o tanto que eu afinei o bichinho. Então é dessa forma, se você tá aí com sabão, uma receita gigante, tá gelatinoso, quer afinar, corre pra clicar. Você tem que clicar pra assistir esse vídeo, porque lá eu tô te ensinando o que você tem que fazer pra poder afinar esse sabão e não perder o poder de espuma. Porque tá espumando, vocês vão ver lá no vídeo, Vânia, não consegue tirar a espuma das mãos, viu? Tanto que ele tá potente. E aqui deu pra vocês verem, né, meus amores, como que tá a nossa receita maravilhosa. Gente, socorro, o carro do som querendo acabar com o nosso vídeo, mas não vai acabar não, que eu tô falando em alto. Perfeito, né, que vocês podem fazer. Quem não teve oportunidade, corre, clica aí, meus amores, clica aí, faz a receita, deixa nos comentários. Eu quero receber bastante comentários desse vídeo, viu? O que vocês acharam do meu sabão maravilhoso? Mostrando ele há muito tempo, né? 4 meses. Na hora que vocês clicarem no link da receita, vocês vão ver, né? Que tem muito tempo que o bichinho tá pronto e ele tá aqui, essa maravilha. Ó, gente, ó, fortalece com bastante like aí o vídeo pra fortalecer pra mais pessoas assistirem. No momento que vocês deixam bastante like, tá dizendo pro YouTube, a receita é boa, ela vai ser mais compartilhada aí entre todos vocês. Eu vou levantar pra finalizar. Tá bom, meus amores? Ó, como a Vânia sempre fala, vocês só ouvem na bastinha, foca aqui na estrela, cameraman. Aqui, gente, tá velhinha, mas tá aqui no local de destaque dentro do nosso canal. Ah, cameraman, eu esqueci de falar antes de finalizar. Olha isso aqui. A primeira apostila do nosso canal e as receitas gigantes do nosso canal estão todas nessa apostila, gente. É uma apostila, ela é digital, aqui é só uma peça piloto, caso vocês queiram adquirir. Esse número que tá aparecendo na tela, vocês já podem mandar uma mensagem para adquirir essa apostila e fazer receitas aqui, ó. Nesse passo a passo incrível, tá bom, meus amores, ó? Tchau, no mais, fiquem com Deus e já fortalece no like.